como tá baixando o tiro de guerra. O tiro de guerra tá baixando, já baixou mais. Tá pegando até a porta? Tô. Os carros passam. Ali? Foi aqui nesse lugar? Ele não deixou aqui o balanço do carro. Desceu aqui, rapaz, pra cadê o hospital? A linha do trem já descobriu. Olha lá.